Começando o programa Terra Sul desta semana, a gente vai te mostrar a história de seu Valdinei, mais um talento rural, que nas horas livres, entre uma atividade e outra da agricultura, trabalha com a produção de maquetes. Maquete é a representação de um determinado espaço proporcional que possa ser visualizado tridimensionalmente. É uma representação em escala de grandes estruturas, objetos e edifícios. São usadas em projetos de planejamento urbano, mostrando o visual de novas construções. Esse é seu Valdinei, que há 30 anos ocupa o tempo livre trabalhando com a arte. Entre uma pausa e outra nas lidas do campo, já produziu mais de 60 maquetes. Segundo ele, o trabalho não é para arrecadar dinheiro, até porque ele não vende estas obras. A atividade serve como forma de terapia. Faz tempo já, bastantes anos atrás, a gente estava cercando uma horta de bambu. Daí eu peguei uma faca e descasquei o bambu, né? Aí eu vi, mas isso aqui, que é a parte de fora da casca, é lisa, né? Isso aqui dá para fazer alguma coisa, né? Daí eu pensei, né? Eu peguei um papelão, recortei o papelão e assim começou, né? Daí eu colei e aí foi progredindo, né? Fui conhecendo mais, fazendo mais, né? E melhorando de tempos em tempos. Fui melhorando. Você sabia que pode existir um grande centro urbano com direito a edifícios e tudo dentro da zona rural? Pois é, no interior do município de Pelotas, na colônia Santa Eulália, um produtor rural transforma parte da casa em um verdadeiro centro urbano. Entre uma folguinha e outra nas atividades da agricultura, Valdinei transforma a imaginação em realidade. Valdinei é agricultor. Já fazem 30 anos que ele dedica um tempinho para fazer esta atividade. O tempo destinado para a produção de cada uma destas maquetes é de aproximadamente 3 meses. O material utilizado são cola, papelão, tinta e bambu. Essa maquete foi uma das primeiras produzidas por ele. Levou quase 4 meses no processo de produção. Foi revestida somente com bambus. Estes bambuzinhos foram colocados um ao lado do outro. Um trabalho que exige paciência e concentração. Essa aqui foi uma das primeiras que eu fiz agora nos últimos 10 anos. Foi a primeira. E pelo detalhe dos bambus, né? Isso aqui foi cortado um por um, tudo em pedacinhos pequenos, né? E foi aqui que assim me deu bastante trabalho pelo corte dos bambus muito pequeno. Então, aí depois, quando eu terminei essa aqui, aí sim, essa aí eu achei que ficou muito boa, né? Para aperfeiçoar ainda mais os trabalhos, no ano de 2000, o agricultor fez vestibular para edificações e arquitetura. Por uma vaga, não entrou para o curso de edificações. Mas depois, com a correria nas atividades no campo, não conseguia tempo para estudar e se dedicar para os processos seletivos. Fazia as obras com inspirações que surgiam com o passar dos dias. Não ter entrado na faculdade não foi motivo para ele desistir das criações. E 95 também, né? Daí não consegui passar, passou uns quantos anos ainda, eu fiz o Cefet, né? Também não conseguia, fiquei por um ponto, mas não consegui, né? Foi em 2001, parece que foi, que eu fiz o Cefet, né? O teste, né? E depois não fiz mais, né? não tive mais tempo também. E a dificuldade cada vez mais, né? Então, eu acabei desistindo de fazer, né? Para ele, o que ainda falta é uma ajuda para mostrar o trabalho. Ele, que não tem condições de levar as peças até outros lugares para exposições, já pensa em um futuro melhor para as maquetes. O que eu gostaria daqui para frente é conseguir demonstrar mais o meu trabalho, né? Nunca tive condições de levar também, né?
E aí precisa de ajuda, né?